Que foi? Fala aí. Hã? Ah, fala aí. Que, pronto, vem. Vem cá, brinco, Jorim, Jorge, o popô, hein? Eles são os melhores, cara, de verdade. Fiz três séries, agora eu vou tentar mais uma série, tá? Ó, tudo suado demais. Valeu, meu mano, Rafinha. Olha aí, gente, que feio esse negócio ficou. Suado demais. Acabei de fazer um treino. Quem me deu esse treino foi Rafinha, meu irmão. Cara, olha como eu tô suado. Cara, não tem como os treinos. Hoje eu vim falar de novo da taróloga Ruth. Ela é especialista em trabalho amoroso. Ela faz todo tipo de trabalho espiritual. Joga búzios, cartas e tarô. Quer seu amor de volta? Chama ela. A consulta de R$200 por 70. Chama ela. Caracos, olha o que recebi de homo. Gente, olha que lenço. Tamanho grande. Ainda tem um tamanho pequenininho aqui. Olha que chiquezinho. Dá pra levar na academia, no carro, em qualquer lugar. E também desinfetante. Olha, vou contar pra vocês. Que esses produtos, para lembrar que precisamos ter os cuidados certos, tanto dentro de casa, na porta de casa ou na rua. E você sabia que eles têm produtos para todos esses momentos? Olha só. Quando estamos fora de casa, também precisamos nos proteger. Por isso, eles têm esse homo desinfetante em forma de lencinhos. E outro, tamanho pequenininho, né, gente? Perfeito para carregar em qualquer lugar que você quiser. Sabe que esse lenço desinfetante aqui, então, ele além de ser incrível, é super prático, foi o primeiro produto no Brasil com eficácia comprovada contra a vírus Covid-19. Ó, tá vendo aí? E quando chegamos em casa, também precisamos limpar a maçaneta e deixar a chave do carro, a chave da casa limpas, né? E nada melhor do que usar o lencinho aqui também. O meu já fica na porta para não ter nenhum erro, gente. Já que dentro de casa é sempre importante manter tudo limpinho, o Homo tem todas essas opções aqui com Homo líquido. Olha aqui, gente. Tem o verde. Temos o roxo também. Todos são... É isso aí, meus amores. Com o Homo desinfetante, você e sua família ficam protegidos fora e dentro da casa. Ainda mais nesse momento que estamos vivendo. Agora me conta aqui, se vocês já conheciam todos esses produtos maravilhosos, valeu, Homo, agora me sinto mais protegido de verdade. Responde aqui, tá aqui a caixinha, responde, comenta também. Valeu, caracos! Cupom de 10. Bom, valeu, Júnior, meu irmão, tamo junto, caraco. Pizza maravilhosa em São Paulo, Rio de Janeiro. Não, Rio em breve, né? E Curitiba, valeu, caraco. Vai lá no Abaré, você não vai se arrepender. Nós! Gente, Abaré tá em todo lugar. Curitiba, São Paulo, onde eu vou, eles correm atrás de mim. Ó, até Simba já tá latindo. Gente, tá demais. Esse aqui do meu amigo Júnior. Tem aqui um cupom de 10. Bom, valeu, Júnior, meu irmão. Tamo junto, caraco. Pizza maravilhosa em São Paulo, Rio de Janeiro. Não, Rio em breve, né? E Curitiba, valeu, caraco. Vai lá no Abaré, você não vai se arrepender. Nós! Gente, Abaré tá em todo lugar. Curitiba, São Paulo, onde eu vou, eles correm atrás de mim. Ó, até Simba já tá latindo. Gente, tá demais. Esse aqui do meu amigo Júnior. Tem aqui um... O primeiro passo para ter o que você quer é criar coragem para abandonar o que você não quer na sua vida. Então mude sua vida e abandona o que você não quer e nunca esquece que hoje vai ser melhor dia, não?
Caracos, eu já falei que sempre estou preocupado com uma proteção dentro e fora de casa. E ainda mais nesse momento que estamos vivendo agora. E vocês sabiam que Omo agora é desinfetante? Pois é, toda a linha elimina 99,9% dos germes e bactérias. E o lenço desinfetante Omo, gente, foi o primeiro produto no Brasil com eficácia comprovada contra o vírus da Covid-19. Demais, né? E você já conhece a linha do Omo desinfetante? Boa tarde, todo mundo! Gente, hoje é dia do pizza, então olha o que pizzaria Abaré mandou para nós. Gente, olha todas essas pizzas maravilhosas! Para diluir até 25% mais barato.